1912, 40 minutos antes do primeiro Fla-Flu. Calma, Calvete. Só mais um jogo. Não é, não. Hoje é um dia decisivo pro Fluminense. Pessoal, esqueçam os 4 jogos que nós tivemos até agora. Esqueçam. A verdadeira estreia do Flamengo no futebol é hoje. Nós temos que provar que nós fizemos a escolha certa. Que trocar o Fluminense pelo Flamengo foi o caminho certo. É por isso que a gente tem que ganhar. Você sabe que hoje eles são favoritos, sabe? Foram 9 dos nossos titulares jogar pro Flamengo. Vocês já ouviram o que estão dizendo no Rio de Janeiro? Que os craques todos do Fluminense saíram e foram pro Flamengo. Só ficou o resto aqui. Só sobra. Que esse jogo é uma mera formalidade. Porque o time deles é melhor. Que o Flamengo vai vir aqui hoje, no nosso campo, e vai derrotar a gente. Você sabe o que eu acho disso tudo? Eu concordo. O time do Flamengo é melhor mesmo. Só que nós somos o Fluminense. E a gente vai mostrar pra eles que a força desses jogadores todos aí não tava nos pés, não. Tava aqui, ó. Nessa camisa. E tava no peito também. Oscar, eu sabia que te encontraria aqui hoje. Veio ver os teus antigos ídolos de perto? Eu vim para ver o Fluminense. Não me interessa os jogadores de um lado ou de outro. O que me interessa é o Fluminense. Ah, eu também não perderia isso aqui hoje por nada. Você sabe que eu não tenho simpatia por nenhum clube específico. Eu gosto é do bom futebol. Se bem que cá entre nós, isso aqui hoje está mais para uma briga de família do que para um jogo de futebol, né? É o filho rebelde desafiando o pai. É, de certa maneira, você tem razão. O Fluminense é o pai de todos os clubes aqui. Nós somos o primeiro clube de futebol do Rio de Janeiro. E, orgulhosamente, somos os verdadeiros pais do futebol carioca. É, mas só que não tinha aparecido nenhum filho ingrato ainda, né, Oscar? O time do Flamengo é praticamente o time inteiro do Fluminense que ganhou o campeonato do ano passado. Você sabe muito bem, é um quadro muito forte, campeão invicto. Ah, quem ganhou o campeonato do ano passado não foram os jogadores, foi o Fluminense. Fluminense Futebol Club. Do outro lado, é um clube de regatas que se meteu a jogar futebol. Eles mandam lá na lagoa, mas aqui quem manda é a gente. E aí, bem-vindo de volta. Foi bem recebido? É, melhor que eu imaginava. Mas o problema vai ser agora, depois de começar o jogo. Boa sorte. Como você dizia até o ano passado, que vença o Fluminense. Começou. Vai ser dureza pro Fluminense. O time do Flamengo tá arrebentando no campeonato. Como é que pode? Eles fizeram 30 gols em 4 jogos só. Um time muito forte, impressionante. Gol do Fluminense! Gol do Fluminense! 1 minuto de jogo. 1 minuto só? Isso é pra mostrar pra eles o tamanho do Fluminense. Gol! Gol! Ué, você é Flamengo? Pensei que você não tivesse time. Eu também achei que não tinha. Eu nunca gostei desse goleiro mesmo. Nunca mesmo, já foi tarde. Ah,
Que jogo, Oscar. Que jogo. Levar todos os nossos jogadores. O que importa é a nossa tradição que ninguém tira. Fluminense 3, Flamengo 2. Há 100 anos, em 7 de julho de 1912. O primeiro encontro de um clássico eterno. E aí, tá com muita dor de cabeça? Grande jogo. Grande jogo. É, vocês jogaram muito bem. Parabéns. Vocês também. Mas, ó, vai ter volta. Tomara. A gente precisa repetir mais vezes isso. É. Não é preciso pôr lente, nem óculos de grau. Tampouco que exista somente um ponto de vista igual. O jeito é manter o respeito e ponto final. O jeito é manter o respeito e ponto final. O jeito é manter o respeito e ponto final. O jeito é manter o respeito e ponto final.